Caraca, tinha 28 na partida. E subiu. Só tem treino agora, tipo, no mapa caiu. Ixi, lá vou lá no começo, vou tempo. Bora cair aonde? Crash Hold. Crash Hold, fazer a festa lá que vai colocar a gente lá, tá ligado? Ainda tem 14 no avião. Tô te seguindo aí, meu parceiro. Tô te seguindo. Tem 11 e pode não. Quando tu quiser, meu. Tô te seguindo aqui, ó. Vai, agora. Se não der pra cair lá, vai logo, vamos cair gente na água ali, no trailer ali vermelho. Vai dar de chegar sim. Até agora não vi ninguém. No teu tem alguém. Tá caindo ninguém pra hoje. Na moral. Não, mas caiu gente pra ali, ó. Eu vi, ó. Aham, pra lá deve ter caído. Bora botar essa parte toda aqui, eu pensei que ia cair gente por isso. Não tinha pra ti, pô. Vai ver, eu lutei a guaritinha aqui. Tinha que ter que uma pistola no capa 3. Já tá bravo, já tá de MP. Colei um gel e 9 cartuchos. Tem colete 2 aqui. Colete 2 não, é capa 2. Nossa. Eu não achei arma. Garanta de miséria. Olha um colete 3. Né? Sempre tem. Caralho. Caraca, eu tô equipado, peguei meu mapa já. Jogar na 2. Ai, bosta. É tomar, né? Não, atirei na pistolinha sem querer e bugou. Se ela tá com deficiente mental. Celular é. Caraca, eu tô com. E aquele lupador que nem se mete pra mim? Um gelo. Dois gelo. E duas granadas de luz. Eu não vou upar meu colete não, pega aí. Não sei nem qual colete. Eita, mano, o celular tá bugadão. Opado, né, gente? Aperto pra mirar, tá apertando pra mirar sozinho. Que onda é essa, meu irmão? Ah, beleza, tem cara aqui com. Ah, não, é tu. Aí, pô. Essa já era uma kill já. Não. Pera aí. Se o celular ajudasse. Já caiu no lugar errado, né? Tô jogando de Chicago. Abandonei a M4. Tô com 3 gelo agora. Eu acho que era o colete 3 com o colete que pegou. Na frente aí tu pegou. Tu entrou aqui. Aonde? Na casinha aqui, ó. Aham. Ah, sim, tá sem bala. Ah, não tinha gente assim sem bala. Que porra é essa? Foi, eu troquei. Pela M4. Não, acho que nem M60. Não, eu peguei. Ah, esse cara tá bom. Vou pegar essa SK. Hã? Eu não tenho nada na minha SK e eu peguei ela. Eu tô sem coronha, só tem coronha. Minha MP40 tá full 2. Quer coronha 2 na MP40? Aham. Minha MP40 tá full 2. Tá tudo 2, até o estoque. Dropa bem aqui na frente. Aham, só pegar o negócio. Pegar o negócio aqui. Eu quero pegar a pistola. Não é. Deixa eu ver. Já consegui. Onde que tá? Aqui, ó. Achou? Não. Ah, agora achei. Ai, tô levando. Tem P40 já. Tô levando. Tem P40 aqui. Tem cara no morro, no morro. Posição dele. Direção 150. Ó, levei um tiro. Tem alguém aqui também, ó. Ah, agora tem ali, ó. Tem ali, ó. Aonde? Tem azul, a 240 e... Azul? Tem ali. Ah. Tô ali na casinha. Quer pegar a costa aqui, não. Bora subir. Vou pra cá, tá bem aqui, ó. Aonde? Aqui na frente. Vem junto. Vem dele, ó. Porra, tira esse fogo. Cerca ele. Cadê ele? Tá bem atrás. O parceiro dele tá chegando no costo, o parceiro dele. Tá miado. Chega. Cadê ele, parceiro dele? Tomei corte aí, quase eu vou.
Deitei um. Matei os dois? Matei os dois. Tudo fraco, tudo fraco. Porra, na hora que eu... Me deu uma rajada bonita de engraçado. Os dois estavam de pé nojento. Eu tava de 12 e chega, deixava nem chegar perto. Com a minha pena. Ele também tava, tinha onde tava de 12. Ixi, ele tava sem bala já aí. Ele estudiu? Eu tinha dado uma rajada linda nele de SK já. Caraca, mano, 28, eu dei 28. Um capa nesse daqui, ó. Eu tinha tirado 28, 28, 28. Esse daqui, 28. Ó. Ele relou aqui, tinha ali atrás da cerca, eu vi ele. Era eu que tava lá. Peguei esse kit aqui. Mano, já tinha tirado 28, 28, 28, 28. Tava sem colete ele, né? Não, tava de colete 1. Ele veio de P90. Eles vieram com arrebentando de SK. Aí ele gelou, desgraçado. Eles vieram confiando que ia matar a gente. Ó, peguei o capa dele. Olha como é que tá o capa dele, viado. Daí foi o capa dele não tem nada aqui, doido. Foi o capa que eu dei nele que ficou assim. Capa 1 aqui, perdão, né? Achei a K. Mano, mas foi 3 ou 2 capas que eu dei nele. Tu só deu 80 balas de AR, viado? Bala de SMG? Hã? Só com 180 balas de SMG. Eu só tô com 45. 145. Vai ter 40, mano. Tem ali. Pô, tem uma boca 2 que eu não tô nem usando. Tem um container que tá com a P40. Eita, bugou. Olha, fechou pra cá, que milagre é esse? A coisa é muita onda, tu errar um tiro que tá lascado. Não, é. Tem alguns que mito de 12. Porra, eu tinha a skin. Eu faço paradas, mas metade assim, a já. Skin da de fogo, mano, é bacana quando tem a skin. Não, tem cara que eu acho que tem. Já tá em cima de outro. Então eu falei, vem junto. Tô com dor. Tá colete? Melhorei. Tá colete o quê? Colete 3, capa 2-0. 2-0. Eu tô com 5 de capacete. 5 de HP? O meu eu não levei capa, não. Só levei miado. Colete. Se mas eles tivesse... rajavam um pouquinho bem. É. Porque o 90 deles tava frente, braba. Na frente nas costas, mano. Tu é doido. Eu tava de estoque 2. Porém, 3. Quer um depósito? Quero mesmo? Chega aqui. Já tá esperando o Vinícius. Depois de 1000 anos. Eu vou botar na caixa, fica melhor, né? Tchau. Tu quer, doido, manhã? Bugou aqui, ele ó. Ele saiu, ele tem conexão, que isso? Fiz aqui, ó. Fiz aqui. Que isso, cara? Bora. Tenta sair do jogo. Tenta sair e entrar de novo. Tá carregando. Eu tô vivo. Caraca, velho. Que merda. Essa galinha é muito desgraçada, mano. Não desligou o wi-fizinho. Erro de conexão. Que onda, caiu a net. Mas ainda tu tá aqui. Tá reconectando, acho. Tá vivo ou do vivo e teu wi-fi não tá caído. Merda. Olha só isso, cara. Ah, acho que vai conectar, ó. Tá conectando. Nossa, tomara que eu continue vivo. Tem cara aqui. Ah, não, tu tá andando. Pra onde, tu? Que Josh, tão te hackeando. Olha aí, ó. Tão te hackeando. Que Josh é isso, velho? Mano, se tu pegar essa tirolesa... Se eu pegar a tirolesa, eu tô me hackeando, viado. Que porra, mano. Não, hackearam minha conta. Mano, eu vou ficar muito puto. Eu vou trocar minha conta do Face. Minha senha do Face. Né? Trocar a senha do Face, troca a senha do Face também, né? Uhum. Caraca! Aqui, eu voltei. Tá voltando. Que bosta, mano. Tô me hackeando. Que desgraça, mano. Tô é laser. Não pegaram a tirolesa, não. Tô me hackeando, não. Mas como que tu andou sozinho? Eu tava lá embaixo, viado. Tu tava bem aqui, ó. Eu parei na frente da tirolesa. Eu não tava nem aí, eu tava lá. É, tava bem. Tava bem aqui, aí foi embora andando frente, do nada. Eu parei na frente da tirolesa, viado. Desci um morro assim. Olha aqui, voltei. Que viagem é essa? Ai, tu fez bem assim, Jonathan. Aham, tu pegou o bipode, mano. Não, que eu não sei nem onde que tu jogou. Eu soltei aqui, pelo menos. Isso aqui, ó. Caraca, o que foi que tu andou do nada? Tá doido esses caras. O que já foi isso? Sei lá. Bugou, foi? Acho que sim. Entendi, foi nada. Quer... Eu agora sou mais. Eu não entendi esse final. Quer dizer, entendi, foi nada. Caraca, essa boneca andou sozinho. Demais, sua filha. Caraca.
Caraca, que onda é essa, mano? Sério? Nós gravamos com a mesma coragem. Eu nunca tinha visto isso, sério? Saiu, foi pra. Foi né? Pro do nada tu andou. Macumba é essa, mano? Caraca, mano. Quando eu vi tu andando, que diacho que aconteceu? Na hora que tu gelou na minha frente, eu ia levar o cara, doido. Ah. Ele não tinha gelado ainda, não. Eu tinha miado que sou eu. Te gelou na hora que eu dei o capa nele? Não, na hora que tu gelou isso na minha frente. Ah. É, porque ele tava mimiando lá atrás. Eu fui querer jogar o gelo na frente. Atrás eu joguei na frente, a câmera não gelou. Jogou na minha frente o gelo que eu tava rajando ele. Ele falou, valeu, esse parceiro muito, meu amigo. Bem assim, vai, fica parado aí. Não, não gasta gelo, não. Não, só vou fazer assim, eu não vou jogar, não. Eita, bunda. Bem, bem, mãe. Tava bem aí? Soltou na minha... Eu tava rajando aí de Sky, tava o cara mão. Tava atrás de mim, eu só fui jogar assim, ó. Eu joguei... Eita, figa. A gente já tá 10 minutos e 55 segundos vivo. Eita, eu tô andando com gelo, tô vacilando. Puxaram o barril. Assim, ó. Eu queria um silenciador agora. Eu também. Tá tirando em quem? Hã? Tirando em quem? No barril. Eu quero o silenciador. Passaram, foi gente já aqui. Tem mais nada aqui. Cadê isso? E tem Zé Carinho, viu? Eu falei que tinha melhorado aqui. Coloca logo o barril, a gente ia fazer qualquer coisa. Tá lupando aí pro pai. Ah, é, né? Que tamanho? Tem Zé Carinho. Hã? Lá em cima, lá, ó. Meu tamanho? Não sei. Na pedra lá, ó. Caraca, ele tá miado. Eu tirei. Bora pegar aqui esse leite. Não, bora enfrentar com ele. Eu tirei um monte de 25 nele com a caixa. Não, eu tirou só de 3, tirou de 8. E eu tô de coronha 3. Eu não sei cadê ele. Achou? Vai, tu achava, não acho, né? Tá, ele tá na safe aí. Tá na safe? Olha, toma. Da onde? Qual direção? Fala. Tá de 75, vai vendo. Ah, tá. Deitei. Caraca, eu tinha dado um capa nele. O amigo dele pegou a tirolesa. Matou, Lux? Consegui! Tá aceitando um loot bom? Bora lutear ele. Tô sem kit, tomara que ele tenha kit. Agora o parceiro dele tá. Eu também dei um capa nele, só. Foi dois capas, por isso que ele não deu nem tempo. Olha o lança batata aqui. Tem kit médio? Bora! Dois kit médio, cara. Tu faz isso comigo? Só tô com 5 kit, ele tinha mais. E aí? É melhor a gente pegar tirolesa, eu acho, também. Espera! Ah, não, bora por aqui, ó. Tá aqui, ó. Ó, eu tô atirando. Sim. É, o parceiro dele, ó. Caraca. Agora complicou, que a zona tá vindo. Aqui, ó. Aonde? Aqui, ó. Ah, tem cara costa. Aonde, doido? Vamos deitar. Deitaram. Pô, tá aí na água, aí, ó. Rajei que só nela. Aonde? Ela tá minhada. Ela tá atravessando a água aí. Ela não tem 20 de dano lá. Atravessou, desgraçada. Aonde que ela tá? Tá do outro lado já. Pô, mano, ela tava muito na merda. Tinha um desgraçado me atirando lá de cima. Pô, eu ia levar ela. Já era, a gente vai morrer. Matou? Morri eliminado. Pô, mano, ela deu sorte, mano. Acho que ela não conseguiu chegar do outro lado não também. Ela tinha meado com sua nela já. Pô, morreu 2 eliminado. Foi. Ela fala, ela, acho que ela pensou em atravessar o rajei que sou nela. Pô, oh, não deu não. Não deu pra me ganhar essa kill, velho. É doido, já. Foi muito ruim, bicho. Ela tava no papo, já tava aqui embaixo, aqui, ó. Eu não tinha visto ninguém, não. Ela tava bem aqui embaixo, mano. É doido, né?